ele disse que era Serra 1. É porque esse poste aí. Aí a gente passou direto, é passou no 5, tudo que é tudo Serra, aí eu sei que ele tem que andar. Cadê a Alexandre? Essa aqui é lá de Ribeirão, essa aqui é rica. Aquele ali é o suco dele. Olha, eu pensava que era da Hornet. É da Hornet. Olha, eu pensava, eu disse, Henrique, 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 eu comprei. A gente montou uma loja de sapatos. Na frente da padaria. Na frente dele. Da padaria dele em Ribeirão. Aí quando ele desceu, eu olhei, olhei, disse, chama o nome da padaria. Ele disse isso. Pão? O pão dele é a bolacha, você não tá entendendo. Eu disse, se eu soubesse cedo, que era ele. Já foi cedo, era pra ter mandado ele trazer o pão pra gente tomar café. Olha, a gente vai parar lá na moeda do Matuto. Tá ali na lama, olha, a gente tomou café uma vez. E lá a gente vai descer, vai pela beira da praia de carne de vaca, que eu quero levar vocês no local que tem lá, que provavelmente a gente vai mostrar lá, com melhoria. O banheiro do carro olhando pro mato. Ei, tem uma parede de vida, pô. O banheiro é exótico. Você se senta, tem duas paredes, a vaza, a entrada, e a parede da frente é toda de vidro e não tem